Muito bom dia para todos desde a Califórnia, muito boa tarde para, portanto, aqueles que nos seguem na costa leste dos Estados da América e do Canadá, e muito boa tarde também para aqueles que nos seguem nas regiões autónomas dos Açores e da Madeira e também em Portugal continental. Porventura também alguns amigos que normalmente seguem os eventos do PBB, eventos que nós fazemos online, particularmente alguns amigos no Brasil, no Sul, mas também não só, em outras partes do Brasil e em Cabo Verde. Para um e para todos, é com muito gosto que damos início ao simpósio Filamentos da Herança Atlântica, que este ano é dedicado, como viram no cartaz, à nossa imigração. A imigração histórica portuguesa, de uma forma muito particular açoriana, para o Canadá, um país que sempre também, particularmente nos últimos 70 anos, tem feito parte do imaginário açoriano. E temos a grata presença de ter, portanto, o Rui Faria, que é, como todos sabem, o Dr. Rui Faria. É o presidente da Associação dos Imigrantes dos Açores, também dirige o Museu de Imigração e é nosso parceiro em muitas aventuras do PBBI, Associação dos Imigrantes dos Açores. E nós agradecemos, portanto, sempre as oportunidades. E claro que damos as boas-vindas a quem presida esta sessão inaugural deste simpósio, o Filamento da Herança Atlântica, o Sr. Diretor Regional das Comunidades, Dr. José Andrade. Bem-vindos aos dois, bem-vindos àqueles que nos acompanham. Antes de passar a palavra para o Dr. Rui Faria, que falará um pouco, portanto, em nome da associação e também do projeto de lançamento, e depois a locução final, obviamente, e a locução principal será do Sr. Diretor Regional das Comunidades, Dr. José Andrade, e depois, se o tempo permitir, teremos um breve diálogo entre os três sobre a relação, portanto, Açores-Canadá. Um bocado estranho porque vamos Açores-Califórnia-Canadá, mas eu penso que não é assim tão estranho no aspecto de que as comunidades, como todos nós queremos, e eu sei que é o desejo do Sr. Diretor Regional e de todos nós, é que as comunidades se interliguem umas com as outras, porque somos mais diáspora se todos estivermos mais ou menos unidos. Eu começaria muito rapidamente por aquilo que gosto de fazer. Não sou bom em fazê-lo, mas gosto e é de ler um poema que vem de um poeta açoriano sobejamente conhecido que fala do Canadá de uma forma diferente, ou seja, José Henrique Santos Barros. O Santos Barros, como assim era conhecido, morreu há muitos anos, há alguns anos atrás, precocemente, muito novo, num acidente. E ele escreveu um poema belo que diz Alexandrina como era. Minha tia Alexandrina bebia café, meia tigela de manhã e meia tigela de tarde, o que dava mais de 1 litro. Com esse rio de fogo correndo no seu corpo, punha ela 10 filhos fora de casa e lavava 10 sobrados às senhoras da cidade. E quando voltava para os biscoitos na caminhoneta da carreira, deixávamos ouvidos a música das gargalhadas dadas e nos olhos os demónios dos seus olhos pretos. Estrelas pequeninas fulgurantes. Não passo pela ilha sem ir aos biscoitos, não por vê-la, e ela já não está. Levou-a o Canadá, a carta de chamada. Mas porque tenho consciência que são esplêndidos os ramos das vinhas que alastram nos calhaus. Na realidade, muitas cartas de chamada levaram muitos açorianos de todas as ilhas do arquipélago para o Canadá, tal como a tia Alexandrina. E é, portanto, esse o propósito do simpósio Filamentos da Herança Atlântica nesta edição de 2023. Passamos então de imediato para Rui Faria, da Associação dos Imigrantes dos Açores, do Museu de Imigração. Bem-vindo, Rui. Ora, viva, bom dia. Bom dia, nosso diretor regional, no mesmo fuso horário onde eu estou, que é boa tarde, bom dia, Dinis. Também para Vancouver, que hoje, ao final do dia, teremos o nosso José Carlos Teixeira a falar também do mesmo fuso horário do Dinis. Em primeiro lugar, é sempre um prazer, e já é a segunda ou a terceira edição que partilhamos em colaboração a organização destes filamentos. E a primeira palavra vai realmente para alguém como o Dinis, que a primeira vez que falamos sobre os filamentos deste ano, e já lá vai algum tempo, não quero precisar, mas há meses,
quando eu levantei a hipótese de falarmos sobre o Canadá nos filamentos de herança atlântica, que é sempre mais focado nos Estados Unidos e não fora dos Estados Unidos, ele mostrou-se disponível e já deu a razão, e acho que todos nós concordamos, realmente pensar na diáspora, obviamente cada país é um país, cada comunidade é uma comunidade, cada estado é um estado, mas quando temos alguém na Califórnia a organizar com alguém dos Açores os filamentos e a falar do Canadá, isto significa que realmente somos muito mais fortes quando abrimos as nossas portas a outras realidades. E realmente, Inês, a Califórnia não está tão longe dessa grande história. Estamos a comemorar simbolicamente 70 anos, mas é uma história com mais de 500 anos. E a verdade é que o seu diretor regional conhece bem, e tu também conheces bem, Inês, temos uma das figuras do século XIX, a açoriana, passar para a Califórnia para chegar ao Canadá, que é o português de Joe, que para o José Silva, né? Que para a Associação dos Imigrantes tem uma relevância maior, porque foi através dos descendentes dele que iniciaram uma epopeia de o homenagear com o monumento em Stanley Park, que depois deu origem também à nossa Praça do Imigrante. Por isso é que a Califórnia também neste papel tem um papel importante no século XIX com esta figura. Eu antes de falar um bocadinho desses 70 anos e o que é que a associação está e vai fazer, é com muita alegria mesmo, porque as coisas que nos dão trabalho, dores de cabeça e alguma falta de cabelo no final, são aquelas também que nos dão mais gosto em apresentar. E eu não poderia deixar, apesar de não ser apresentado, mas pela primeira vez, um trabalho que já está há quase 2 anos e meio, que é o nosso Açores Canadá. O nosso diretor regional teve um rascunho no Natal do ano passado, um bocadinho diferente deste volume. É o primeiro de uma caixa que está ali ao lado do português e é também com alegria, com satisfação, porque não é normal e é muito difícil apresentar duas obras, porque esta é em português. O inglês, se decorrer bem para o ano, também estará aqui na sede da associação. E este é um livro que deu bastante trabalho, que é um livro sério e que também tem um carinho do nosso José Carlos Teixeira, que não nos prezam de todos os outros historiadores estudiosos, e das diferentes temáticas, é talvez aquela entidade sobre a história, a geografia e outros tantos temas dos portugueses e dos portugueses açorianos no Canadá. Ele vai ser apresentado em Quebec, primeiramente, e depois em Ontário. Vamos ter também a presença do nosso diretor regional, que ainda dará mais relevo ao nosso livro. Apresentaremos em Montreal no dia 5 de maio, apesar da semana toda ir apresentar o livro em diferentes locais, e depois no dia 7 em Ontário e também em diferentes locais da província do Ontário. Este ano, para nós, sinceramente, se fizéssemos só isso, e esse só isso são mais de 2 anos, já ficaríamos felizes. Mas a verdade é que essa é uma história grande, e há bocadinho estávamos a falar nos 70 anos, mas isto é algo que temos açorianos e comprovadamente a tocar em território canadiano através das naus e caravelas há mais de 500 anos. Temos companhias açorianas da pesca de bacalhau, e a pesca de bacalhau foi importante também nos Açores, no continente especialmente. Mas a verdade é que há fatos curiosos e o Canadá permitia isso. Por exemplo, havia muitas formas de os filhos, de livrar os filhos de irem para o ultramar, e a pesca de bacalhau permitia que eles, dependendo dos anos, fazerem 3, 4, 5 campanhas, permitia que oficialmente o Estado os declarava isentos de partirem para o ultramar. Isso também. Os relatos, e já falei com alguns velhinhos, eles dizem que depois de fazer as tais campanhas do bacalhau no Canadá,
e estamos a mesmo a finais de 50 e 60, eles não sabem o que é que era pior, se era ir para o ultramar ou fazer essas campanhas, porque estamos a falar, talvez tão mal como foram os nossos balheiros, neste caso, mais para os Estados Unidos da América. Mas companhias açorianas como a Bença Hut, que esteve muito presente com navios na pesca do bacalhau, o próprio século XIX, com muita presença açoriana, quando digo muito, obviamente não estamos a falar nas centenas e nos milhares que depois ocorreram a partir dos meados do século XX. Mas o que este trabalho também mostra, concentrado no livro, é que realmente os açorianos, dentro deste mundo português na diáspora, realmente, na sua geografia, na sua marca açoriana das empresas, da literatura, e ainda hoje é bastante presente. É tão presente que a verdade é que se não fossem os açorianos, quer nos Estados Unidos ou no Canadá, talvez se pensasse qual seria o papel, por exemplo, de um consulado ou de uma embaixada, não é? Falamos às vezes, também é bom que neste sentido tenhamos a nossa presença bem significativa e no Canadá também. A par disso, só dizer que a Associação dos Imigrantes, a parte de Estado no Canadá, nas comemorações oficiais na primeira e segunda semana de maio, vamos levar esta história às escolas, vamos partilhar semanalmente a partir de maio esta história via online, que ficará no repositório nas redes sociais e também no canal YouTube. Temos que comemorar todos os anos o Dia dos Açores num dia anterior, neste caso no domingo, e o Dia dos Açores este ano na Praça do Imigrante vamos inaugurar um painel feito por um artista, assim uma coisa certa, vai ficar assim muito bonita, com 6 metros na Praça do Imigrante, com uma exposição fotográfica que depois vai percorrer a ilha e vai percorrer, pelo menos a Ilha de São Miguel vai ser. E depois, obviamente, vamos tentar levar o livro, o português e o inglês, ao maior número de sítios diferentes para partilhar essa história. Fica aqui um agradecimento, ao Governo dos Açores, através da Direção Regional das Comunidades e a tantas entidades que estão, aqui representadas, porque, obviamente, não há ninguém que consiga, amparar financeiramente uma obra destas. Mas eu vou só mostrar, porque também é bom perceber que há municípios e há juntas e há particulares, e aqui vemos uma pequena lista de nomes, juntas e municípios e governo e outras entidades que ampararam financeiramente, não como produtor nem de longe nem de perto tudo, mas sem eles certamente ia ser muito difícil. Ou seja, esta coisa da diáspora, apesar de não estarmos a falar nos mesmos números que falamos a partir de 53, nomeadamente a partir de 54 e até os anos 80, em particular, a verdade é que ainda hoje é algo que diz muito, quer em entidades oficiais ou não. E dito isto, mais uma vez, muito obrigado pela colaboração, Diniz, muito obrigado ao nosso diretor regional das comunidades, também por se deslocar ao Canadá e realmente. Nem era preciso dizer, de mostrar a importância que têm os Açores no Canadá. E realmente, só para terminar, estamos a comemorar 70 anos dos 18 primeiros, por acaso partiram 20 de São Miguel, mas chegaram só 18 ao Canadá. Também essa pequena história está aqui contada. E a verdade é que estes 18 merecem ser comemorados hoje e amanhã, e esperamos nós que as próximas gerações vindouras de alguma forma os lembrem, porque eles partiram a pedra necessária para construir os caminhos que depois, a partir de 54, as centenas de homens foram, porque apesar de a partir de 54, 55 não houve imigração, mas a partir de 56 já foram muitas centenas de pessoas de uma forma organizada, porque estes 18 passaram muito para que as próximas gerações de imigrantes tivessem outra oportunidade e mais facilitada. Por isso, um bem-aja a todas as famílias. Ainda hoje recebi uma mensagem muito sentida de uma neta dos imigrantes, que por acaso vai pôr uma placa na praça, o que é sempre também positivo. Ou seja, é algo que devemos relembrar, porque eles,
à sua maneira, fizeram muito para que os outros pudessem fazer ainda hoje as suas gerações vindouras, essa marca açoriana no Canadá. Muito obrigado, Dinis. Muito obrigado, Sra. Fujinal. Obrigado, Rui. Muito obrigado em nome do PBI, portanto, da Universidade, pela parceria com a Associação dos Imigrantes e do trabalho também, obviamente, no Museu. Passamos então de imediato para o Sr. Diretor Regional das Comunidades. Não precisa apresentação, mas, portanto, toda a gente sabe, é Diretor Regional do Governo, Diretor Regional das Comunidades, deste Governo, da Região Autónoma dos Açores, que está sob a presidência do Sr. Presidente da Direção Regional, sobre, portanto, a égide do Sr. Presidente do Governo, Dr. José Manuel Bolheiro. Eu, portanto, queria agradecer ao nosso amigo Dr. José Andrade por mais este sacrifício, no sentido, não é um sacrifício como se faz, portanto, como se fizeram os santos e os apóstolos, mas é um sacrifício de mais uma apresentação, porque ele tem tantas a fazer em tantas partes da nossa diáspora, e apesar desta ser através das novas tecnologias, ele prepara-se sempre, como verão daqui a pouco, e portanto eu sei que é mais um trabalho para tantos que ele tem. Portanto, bem-vindo e muito obrigado. Muito obrigado, meus caros amigos. Bom dia para a Califórnia, boa tarde para a Costa Leste, para o Canadá e para os Açores. Antes de mais, e acima de tudo, aqui fica um abraço transatlântico do Governo dos Açores, um abraço que atravessa a própria América até chegar ao Pacífico, para cumprimentar todos quantos nos acompanham em mais uma edição. Que agora começa, dos filamentos da Herança Atlântica. Permitam-me duas palavras prévias para saudar e enaltecer as duas importantes entidades que connosco partilham esta sessão inaugural. A primeira palavra, naturalmente, para o Portuguese Behind Borders Institute da Universidade Estadual da Califórnia, em Fresno. Na pessoa do seu diretor, estimado amigo Dr. Dinis Borges, quero reconhecer e valorizar o trabalho que desenvolve em geral para a dinamização da maior comunidade açoriana no mundo e, em especial, o esforço que fez para retomar e continuar a organização anual do Simpósio Internacional Filamentos da Herança Atlântica, agora em formato online. Este simpósio marcou a comunidade portuguesa da Califórnia, a partir da cidade de Tular, de 1990 até 2002, e regressou 2 décadas depois, com reiterada pertinência e agora com impacto global. É já a terceira vez que tenho a honra de nele participar, graças às novas tecnologias que conseguem vencer todas as distâncias, partilhando as diferentes temáticas que nos são anualmente propostas. Em 2021, os Açores e a diáspora nos Estados Unidos. Em 2022, da saudade aos Açores de hoje. Em 2023, Stories da história portuguesa no Canadá. Ora, um programa que se propõe debater, por exemplo, os primórdios e a geografia portuguesa no Canadá, com Onésimo Teotónio Almeida e José Carlos Teixeira, ou então a língua e a cultura portuguesa no Canadá, com Manuela Marujo e Maria João Dogman, é digno de atenção e merecedor de congratulação. Parabéns ao PBBI. Por mais esta iniciativa tão interessante e tão importante. Uma segunda palavra para a Associação dos Imigrantes Açorianos, aqui representada pelo seu presidente, estimado amigo, Dr. Rui Faria. Desde logo, enquanto entidade parceira da organização do simpósio, mas também e sobretudo como entidade impulsionadora da organização e da edição do novo livro Açores Canadá entre navegadores e as comunidades açorianas, que nos foi aqui já simbolicamente apresentado. A Associação dos Imigrantes Açorianos está a desenvolver um trabalho de reconhecida valia
no registro documental da nossa história imigratória, também graças ao envolvimento do jovem investigador Eduardo Medeiros. Foi assim em 2021, com os Estados Unidos da América, é assim em 2023, com o Canadá, e julgo saber que assim será em 2024, com a Bermuda. Este ano, a edição do livro e o tema do simpósio evocam então os 70 anos da imigração oficial de Portugal para o Canadá. Faz todo o sentido que assim seja. O Canadá é o terceiro destino histórico da grande imigração açoriana, depois do Brasil e dos Estados Unidos, mas rapidamente se tornou uma referência incontornável da açorianidade sem fronteiras. Em boa verdade, como já aqui se referiu, a ligação dos Açores ao futuro território do Canadá remonta ao século XV, com as viagens dos navegadores de Porto Real, prossegue nos séculos XVI a XVIII, com a pesca do atum nos mares da Terra Nova, e chega ao século XIX, com o picuense português Joe, que seria o primeiro europeu a adquirir cidadania na British Columbia. Mas é já no século XX, a 13 de maio de 1953, que os 18 pioneiros açorianos da Ilha de São Miguel desembarcam do navio Saturnia no porto de Halifax. Curiosamente, como se sabe, 13 de maio é o dia de Nossa Senhora de Fátima e a sua evocação este ano corresponde ao sábado do Senhor Santo Cristo dos Milagres, como que certificando a matriz religiosa do povo açoriano, onde quer que ele se encontre. Sucedem-se crescentes contingentes de imigrantes provenientes de diferentes ilhas açorianas em 1954, 56, 59, inicialmente para suprir necessidades locais na exploração dos campos agrícolas e na construção dos caminhos de ferro. Até ao final do século XX, emigraram para o Canadá quase 500 mil de portugueses, sendo cerca de 65% originários dos Açores. Segundo os censos canadianos de 2021, 1,2% da população do Canadá corresponde a cerca de 450 mil portugueses. Estão 300 mil na província do Ontário, sobretudo nas cidades de Toronto, Brampton e Mississauga, 60 mil no Quebec, especialmente em Montreal e em Laval, 40 mil na Colúmbia Britânica, maioritariamente em Vancouver e Kitimat, 20 mil em Alberta, designadamente em Calgary e Edmonton, e 13 mil em Manitoba, concentrados na capital provincial, Winnipeg. Mas, mais do que números, os açorianos emigrados em terras canadianas, como bem sugere o tema proposto para estes filamentos da herança atlântica, são eles próprios stories da história portuguesa no Canadá. Por isso, termino evocando, simbolicamente, os 18 pioneiros de 13 de maio de 1953. São naturais de 5 dos 6 concelhos da Ilha de São Miguel, com exceção de Vila Franca do Campo. Seguem 6 de Ponta Delgada, 4 da Lagoa, 4 do Nordeste, 3 da Ribeira Grande e 1 da Povoação. São de tão diferentes origens micaelenses que partem de 15 freguesias diferentes, geralmente um por freguesia, exceto 3 das Futeiras e 2 de Água do Pau. Chamam-se Almeida, Arruda, Bento, Cabral, Carvalho, Castro, Couto, Machado, Martins, Moreira,
Pacheco, Pavão, Silva, Tavares, Vasconcelos ou Vieira. 70 anos depois, estes nomes multiplicam-se. E corre no sangue de filhos e netos a identidade cultural de uma freguesia, de uma ilha, de todo um arquipélago. Graças aos primeiros e aos segundos e aos seguintes, os Açores projetam-se, afirmam-se e dignificam-se em diferentes geografias da nação canadiana. É assim no Canadá, como na Califórnia, e é assim onde quer que se encontrem os açorianos de todas as ilhas. Com esta vocação simbólica dos 18 pioneiros da imigração oficial dos Açores para o Canadá, homenageamos todos os açorianos e seus descendentes de todos os países e suas comunidades. Os Açores existem onde estão os açorianos. E por isso, os Açores existem também aqui, também agora, nos filamentos da herança atlântica. Quero dar os parabéns pela organização deste simpósio e desejar felicidades para os trabalhos que se seguem. Obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, Sr. Dr. Regional. Muito obrigado, caro amigo Dr. José Andrade. E vamos terminar em breve, portanto, esta cerimónia de abertura, relembrando aos nossos amigos que nos seguem nas redes sociais que a primeira sessão, portanto, dos trabalhos será logo ao meio-dia, isto é, horas da Califórnia, hora também de Vancouver, mas obviamente que são mais 7 horas, portanto, na região autónoma dos Açores, na Madeira e em Portugal continental, 8. E para os amigos da Costa Leste, portanto, será às 15 horas. Também, e antes de passarmos para duas ou três questões que eu gostaria de tocar muito rapidamente, queria também alertar para aqueles que nos seguem que hoje é um dia cheio no PBBI, várias coisas se conjugaram no mesmo dia, para além do filamento transatlântico, ou seja, às 10 horas, hora da Califórnia, ou seja, daqui a pouco mais de 28 minutos, teremos a segunda sessão das leituras, portanto, de poesia bilíngue dedicada a Alfred Lewis, outro açoriano, da bonita Ilha das Flores, que emigrou em jovem e que em 1950 e pouco, na década de 1950, escreve um livro, manda o manuscrito para a Random House, que ainda hoje é uma das maiores editoras do mundo, em Nova York, e vê o seu livro publicado, algo que hoje precisamos passar por pelo menos 54 editores para se chegar à Random House. E, portanto, em homenagem ao Alfred Lewis, temos, portanto, 4 leituras por ano, leituras poéticas, e serão às 10 horas da manhã, com a presença, portanto, de poetas de origem açoriana e de origem portuguesa, alguns ligados ao Brasil, outros, a nossa convidada especial é uma pessoa que é ligada, muito ligada também aos Açores, que é a poeta Vera Duarte de Cabo Verde para hoje. Portanto, para aqueles que nos acompanham, convidamos a estarem connosco. Ao meio-dia teremos a sessão e depois à tarde, já muito tarde para os Açores, mas para aqueles na Costa Leste e na Costa Oeste, 5 e 8 horas respectivamente, 17 e 20, teremos a continuação dos nossos trabalhos dedicados a Natália Correia, que, como sabem, estamos a inaugurar uma cátedra aqui na Califórnia dedicada à Natália Correia, para que não só a obra da Natália seja mais reconhecida no mundo americano e canadiano, no mundo de língua inglesa, onde estão as novas gerações, mas também os Açores, porque falar de Natália é falar dos Açores. Ela passou os primeiros quase 11 anos da sua vida em São Miguel, numa ilha e, portanto, muito ligada, aliás, doou, como a gente sabe, o seu espólio à região. Mas falando, portanto, um pouco sobre temas que vamos tratar muito rapidamente, eu queria perguntar primeiramente ao Sr. Dr. Regional e depois ao Rui também, a primeira pergunta para o Sr. Dr. Regional. Vamos tratar de vários temas, obviamente, mas eu sei que, para além do seu cargo político, não é, obviamente, agora ao serviço do Governo da Região Autónoma dos Açores, como jornalista, como tendo estado ao serviço do município de Ponta Delgada, ao serviço, portanto, da nossa imprensa e da Rádio e Televisão Pública, a imigração para o Canadá é uma imigração de um grupo de ilhas específico ou
por aquilo que entende é de facto uma imigração também que abrange todos os Açores, se bem que para todas as partes, como para Fall River é mais de uma ilha, como para São José da Califórnia é mais de outra, a gente sabe como são as coisas, não é? Porque as famílias juntam-se a famílias, não é? Porque é que há muita gente do Pico em San Diego, na Califórnia, porque as pessoas foram vindo e foram se juntando aos seus antecessores. Como é que vê esta imigração? É uma imigração também que abrangeu outras ilhas, começou com esses pioneiros, como disse, simbolicamente esses pioneiros, mas é uma imigração que afeta ou que tem gente de todo o arquipélago. Como é que a sua leitura? Bom, a imigração açoriana para o Canadá é um fenómeno impressionante. Como já referimos, é o terceiro grande destino da imigração açoriana, mas é hoje um dos principais, embora relativamente descontinuado. Contudo, em 70 anos apenas, foi possível criar comunidades em quantidade, em qualidade, em intensidade, de uma forma de facto notável, um pouco por toda a grande nação canadiana e com proveniência em todas as nove ilhas dos Açores. Nós estamos no Brasil há 400 anos, estamos nos Estados Unidos há 200 anos, estamos no Canadá apenas há 70, e nem por isso o Canadá é um destino, uma comunidade de menor importância que as suas antecessoras. Conseguiu, portanto, em pouco tempo, afirmar-se, consolidar-se, valorizar-se e até dignificar-nos, como acontece, aliás, na América do Norte em geral. Se, por exemplo, no caso dos Estados Unidos, como bem sabem, e o Dinis Borges ainda melhor do que eu, nós vamos encontrar na costa leste, sobretudo açorianos provenientes das ilhas de São Miguel e de Santa Maria, e encontraremos na Califórnia açorianos tendencialmente provenientes do grupo central e do grupo ocidental. Já no caso do Canadá, tanto quanto sei, essa distribuição geográfica está disseminada um pouco por toda a parte. Nós estamos no Canadá desde Santa Maria até ao Corvo e estamos também desde o Atlântico até ao Pacífico, principalmente na província do Ontário, também na província do Quebec, igualmente na província de Manitoba e até aí, do vosso lado, já na costa do Pacífico, nas províncias de British Columbia e de Alberta. Um pouco por toda a parte, e o Canadá é um dos maiores países do mundo, como se sabe, um pouco por toda a parte, nós temos, com maior ou menor significado, uma presença açoriana que nos honra, que nos orgulha, que nos dignifica. E, portanto, como bem refere o Rui Faria, essa escolha dos 70 anos da imigração oficial de Portugal para o Canadá para tema central da edição deste ano dos filamentos da Herança Atlântica, prontamente e louvavelmente aceito pelo Dinis Borges, faz todo o sentido, porque é, no fundo, uma parte significativa da América do Norte que agora comemora 7 décadas de existência e de uma forma tão significativa. Hoje em dia, no Canadá, como também nos Estados Unidos, e portanto eu direi que na América do Norte em geral, incluindo naturalmente a Bermuda, Portugal escreve-se com a palavra Açores. Nós, quando falamos de uma presença significativa de portugueses na América do Norte, estamos a falar de portugueses que são maioritariamente, em alguns casos quase exclusivamente, provenientes de diferentes ilhas do arquipélago dos Açores. E isso não só nos orgulha, como também nos responsabiliza. Eu penso que as várias entidades de cá e de lá, mas principalmente as daí, seja no Canadá, seja nos Estados Unidos, pelo dinamismo que têm demonstrado, designadamente ao nível do movimento associativo, têm dado um contributo muito significativo para que possamos ter, sempre e cada vez mais, uma presença significativa, já de Açores descendentes, na maior parte dos casos, mas muito significativa sempre, e eu espero que por muitos e bons anos, dessa nossa marca identitária, dessa nossa cultura açoriana, que é a chamada açorianidade de Nemésio, que está desde há muito tempo nos Estados Unidos, que está desde há pouco tempo no Canadá, mas que está num lado e no outro,
muito forte, recomendando-se para os próximos anos na América do Norte em geral. Muito obrigado, Rui. Muito brevemente, para terminarmos mais ou menos dentro de 5 minutos, o projeto que falaste sobre levar esta história, portanto, que está agora impressa nos dois livros, não é? Um em português e brevemente um em inglês também, para chegar às novas gerações, e disso, aliás, falaremos com as professoras Manuela Marujo e Maria João Dalman em termos de língua e cultura, a portuguesa no Canadá, ligada aos Açores e não só. A importância, eu sei que a Associação dos Imigrantes já fez um trabalho notável levando histórias da nossa história, ou stories da nossa história, às escolas. Qual é a importância que tu vês nesse aspecto? Porque eu noto nos meus primos mais novos, portanto, não é em São Miguel, mas acho que podia ser em São Miguel, na Ilha Terceira, mas eu noto quando eu digo os meus primos mais novos, já os filhos e, em muitos casos, os netos até dos meus primos, que não têm a mesma ligação que os meus primos têm à América, e é compreensível. Quando eu digo à América do Norte, como disse muito bem o senhor Regional, portanto, aos Estados Unidos, ao Canadá, Bermuda talvez um bocado diferente, porque há uma grande ligação também, de uma forma diferente também, mas à América do Norte em geral. Portanto, não há essa ligação. O trabalho nas escolas poderá sensibilizar, ou digamos que retomar essa ligação, que não será a mesma das sacas das encomendas, obviamente, mas que era importante, na minha perspectiva, que os açorianos mais novos conhecessem esta parte que faz parte da sua história. Já falámos e já discutimos isso, e a verdade é que, em primeiro lugar, tudo o que fizemos para ter o nome Açores, ou Azores, ou em Montreal, em francês, que não me atrevo porque não sou fluente em francês, quanto mais repetidamente, seja de uma forma virtual, seja com livros, seja com as nossas entidades alternativas a ir aos locais, seja com as associações a continuar as suas tradições, sejam elas mais contemporâneas com festivais portugueses, como vai acontecer agora na próxima semana em Montreal, né, que leva artistas de cá, leva artistas dos Estados Unidos, leva artistas do Canadá, todos eles com uma ligação forte a Portugal, nomeadamente à região autónoma dos Açores. Quanto mais repetidamente falarmos nisso, obviamente entrará mais facilmente nas novas gerações. Agora, não sendo um especialista em pedagogia ou psicologia nesse aspecto, eu acho que temos de concordar que, se queremos que o futuro seja mais risonho em manter esta ponte açoriana entre esses Açores de Mil Ilhas, temos que apostar na educação. Aqui o Governo Regional dos Açores está a pecar, é o primeiro a pecar, nós já vimos falando nisso muito timidamente nos últimos anos. Há alguns assuntos sobre a diáspora açoriana discutidos na escola, nomeadamente no segundo ciclo e no secundário, mas compreendendo que a maior história da nossa própria história é a história da imigração açoriana, faz um bocado de confusão como não é tratada de uma forma mais profunda, com mais horas letivas na nossa escola, e conforme na escola faço o primeiro, segundo e secundário, obviamente. Quando chega à universidade, aí obviamente depois os cursos aí são mais seletivos. Daí que a nossa ida às escolas é um contributo mínimo, mas, como disse, acho que todos os contributos que falam explanam, e porque não é só a gente que muitas vezes fala de chegar às novas gerações dos nossos imigrantes, os filhos e os netos e bisnetos. É importante, obviamente, que eles são grande parte desta ponte, mas em qualquer ponto no mundo, no mínimo, ela tem duas margens. E a verdade é que a história da imigração açoriana, esta coisa da imigração açoriana, é ainda algo muito pouco falada nas novas gerações. Quer dizer, nós estamos a preocupados em falar, e o Diniz faz isso imensas vezes, o nosso diretor regional faz também quando vai, inclusive até para o Brasil. A verdade é que é muito mais difícil a eles. Mas o nosso trabalho de casa acho que também tem que ser mais bem feito. Temos que fazer algo que chegue aos nossos... Olha, o outro dia
iniciativas como, por exemplo, o nosso torneio daquela juventude que veio do Uruguai, das Bermudas, do Canadá, dos Estados Unidos, que vieram, muitos deles filhos da nossa imigração, através do desporto. Ou seja, não tem que ser através de uma temática específica, acho que tem cada, hoje em dia, oferta e cada criança e cada jovem está numa área diferente. Respondendo muito simplesmente, sim, é essencial que esta coisa de imigração soriana, eu digo coisa não é no sentido subjetivo, é que não é só história, não é só cultura, não é só tradição, hoje em dia é música, é desporto, é arte, e, mas pecamos, porque a verdade é que a nossa escola açoriana não tem, não trata da forma que devia tratar estes assuntos da imigração açoriana. E se queremos um futuro risonho, ninguém hoje em dia põe em causa não colocar o seu filho na escola. Acho que também não devemos pôr em causa que o futuro tem que passar também pela educação, nomeadamente deste mundo dos Açores de Mirilhas. Muito obrigado e ao terminar apenas muito brevemente duas histórias rápidas, porque ambos, quer o Dr. Rui Faria, quer o Dr. José Andrade, falaram precisamente da importância dos Açores, ou melhor dito, como disse o Sr. Diretor Regional, a história da imigração portuguesa para a América do Norte escreve-se com o nome Açores, e eu concordo plenamente, aliás digo isso repetidamente às entidades consulares quando vêm para a Califórnia e não só. Muito breve, e acho que na realidade os Açores, e temos dito isso muitas vezes, mas os açorianos são de facto bons embaixadores da sua terra, até apesar de talvez nunca terem ido à terra dos seus pais ou dos seus avós. E esta história aconteceu no aeroporto de Boston, na última vez que estive aí nos Açores, precisamente em São Miguel, para o congresso dedicado a Natália Correia. Estava no aeroporto e tenho este talvez defeito, ou epitáfio, como se diz na terceira, tenho este defeito quando falo em público, ao telefone com a minha mulher, falo em português, talvez pensando que mais ninguém vai perceber num espaço público americano, não é? E na realidade ninguém percebeu, mas um casal ao meu lado, no restaurante onde eu estava a comer no aeroporto, portanto à espera do avião de Boston, perguntou-me que língua eu estava a falar. Obviamente que lhe disse que era português, e houve um debate entre os dois, aliás haviam dois casais, porque um até pensava que era russo, porque nós falamos assim um bocadinho às vezes mais bruscamente, não é? E eu disse-lhe, e perguntaram-me se eu ia para Portugal, e sim, vou para os Açores. Ah, nós também vamos para os Açores. Mas portanto, são de origem portuguesa, açoriana, não temos nada a ver com os Açores. Mas como é que, porquê é que vão aos Açores? E pensei, portanto, nas publicidades, não é? Nas campanhas publicitárias da SATA ou de outro grupo de tour. E eles disseram, e o senhor, seguramente um senhor novo da minha idade, com uns 60 e tal anos, disse-me, portanto, que estava aposentado, os dois casais estavam aposentados, e que sempre quiseram ir aos Açores. E como é que conheceram os Açores? Ele estudou numa prestigiosa universidade, que é a Georgia Tech, no sul dos Estados Unidos, que é uma das universidades de engenharia mais prestigiosas dos Estados Unidos, com um colega de quarto que era da Califórnia e que o avô era dos Açores. E ele falava-me dos Açores quase todas as semanas. Depois eu fui à vida, nunca tive tempo, e agora disse, não, eu vou ver a terra do meu ex-colega com quem estive na universidade há 40 e tal anos atrás. Portanto, eu seguramente acredito que muitos daqueles aviões que vão cheios de americanos é com uma ligação através do vizinho, através do colega da universidade, através do amigo, através de uma ex-namorada ou de um ex-namorado, etc. Por último, queria, portanto, informar-vos também que, através da nova associação ADMA, de órgãos da comunicação social, vamos começar no fim de maio conversas com os órgãos de comunicação social da diáspora no Canadá, para falarmos, portanto, com alguma periodicidade, vamos tentar que seja de 3 em 3 semanas, sobre a presença portuguesa e a presença desses órgãos de comunicação social. E por último, portanto, agradecer mais uma vez aos dois convidados, agradecer mais uma vez, neste caso também ao parceiro, e dizer-vos que, como disse o Sr. Diretor Regional das Comunidades, na realidade este simpósio marcou a Califórnia durante 12 anos, de muitas formas, e talvez fosse, e até mesmo antes de terminar, continuar a falar disso. Há uma homenagem a prestar neste simpósio.
Obviamente não é a mim. Sou narcisista, mas nem tanto, não é? Portanto, todos nós temos um bocadinho de narcisismo. Mas ao Dr. João Bosco Motamal, que está a celebrar 80 anos, porque os primeiros 2 anos do simpósio foi o Governo Regional dos Açores que o apoiou, e depois vieram outros apoios, os primeiros 2 anos, mas o simpósio esteve em jogo, por vários motivos. E foi uma nota ao Dr. João Bosco Mota Amaral que lhe chegou e que ele pessoalmente disse: enquanto eu aqui estiver, temos que apostar. E aliás, depois continuou, depois de ele sair, obviamente, do governo. Mas há uma homenagem a fazer ao Dr. João Bosco Mota Amaral nestes 80 anos de vida, numa forte dedicação. Se há um homem nos Açores que dedicou, que teve grande cuidado pela diáspora, foi o primeiro presidente do governo da região autónoma dos Açores. Portanto, um abraço para ele e uma homenagem a fazer-lhe aqui no Simpósio Filamentos Transatlântica, e parabéns pelos 80, que venham os 90 e os 100, obviamente. Muito obrigado para todos e vamos desligar, e àqueles que nos vão acompanhar às 10 horas, até já. Muito obrigado e ao meio-dia teremos aqui a primeira sessão. Um abraço e Muito obrigado. obrigado. Bom dia, boa tarde.